Mariângela, tava conversando aqui, estava pensando aqui, que o Porta dos Fundos está derrotado, né? Não precisa mais, né? Agora. Então, nós estamos aí com uma, uma preocupação com o, o site, o canal Porta dos Fundos, que é um canal de humor. A gente acredita que depois que o Helena entrou nesse, nesse ramo... Esse ramo acabou. É, é acabou, né? Acho que o Bolsonaro, ele desempenhava um papel já... bobo é, um da corte. Né? É, e para arrebentar com o pessoal do Porta dos Fundos. Sim. Mas agora é, entrou o Heleno mesmo, para valer, né? Com, com... Então, o prime... eu acho que a questão principal... São dois vídeos que eu quero apresentar para vocês. Um é o Bolsonaro fazendo uma avaliação que eu, nós temos que concordar, né? Que ele diz que aquele staff dele, todo que está lá, todos aquele diz, tá? do governo dele, tem inteligência acima da média. Não estão acreditando que ele falou isso. Eu sabia, bem acima da média, ele falou. Tem muita gente achando que isso é engraçado. Veja, isso é uma verdade. Porque ele falou bem acima da média, mas eu acho que ele estava pensando no gado dele. Então, em relação ao gado dele, os chefes até que tem acima da média mesmo, né? O gado né? É, tem inteligência zero, acima da média zero, eu acho que é zero, né? Não, não tem possibilidade de você multiplicar alguma coisa por zero e não dar zero, né? Agora, eu quero que vocês vejam o vídeo. Por quê? Porque uh, depois tem mais desdobramentos. Então vamos passar primeiro esta, esta pérola do Bolsonaro que merece ficar para a história do Brasil. Veja, aqui, ó. Esse aqui, agora aqui, ó. Pá! Todos aqui têm uma inteligência bem acima da média. Todos aqui, como todo povo elefante, é, é uma perda. Irão. <laughs> Ai meu Deus, deixa eu tomar um café aqui. Ó. Todos os ministros, assessores, e, ah, fotógrafo, tudo lá, e eles se afirmando a... <laughs> bem acima da média. Mas o legal dessa história, gente, é na hora que chegou a vez do Heleno. Porque o Bolsonaro falou tudo que falou Porque ele estava dizendo a seguinte coisa Que o STF O PT O Comunismo Internacional Sabe-se lá o que né, Estava já Programada Essas urnas Elas estavam comprometidas Estavam tudo bichadas As urnas eletrônicas Então né, Tinha que se fazer alguma coisa depois, mais tarde, a gente viu realmente o que ele ia fazer. Né? Absolutamente não era nada de golpe e nessa reunião fica claro que não. Né? É, o que ele queria era fazer com que é, houvesse algum problema nas urnas e ele provasse internacionalmente que aquelas urnas não, não funcionavam. Né? Ele acreditava tanto nisso, e os ministros que estavam ali acreditavam também pela né? Estupidez, né? que eles fizeram uma, uma investida nisso. Eles achavam que eles iam encontrar alguma coisa que pudesse anular as urnas eletrônicas. E depois a gente ficou sabendo que houve até uma reunião com o um hacker, o chamado hacker de Araraquara, né? para que o hacker de Araraquara desse um jeito de descobrir alguma coisa. Bom, enfim, o importante dessa história. Agora, nesse nessa nossa conversa aqui, é o inteligência acima da média. Por quê? Porque logo depois fala esse homem que vai botar o Gregório du, Duvier, né? É. é vai tudo é. pra rua. Vai, vai ser humoristas humorista na rua, chorando. A gente vai ter que talvez dar uma, uma mesada pra esse povo. Porque diante do Heleno. Acabou. Eu vou pra ele. Hã? Lei Rouanet para esses motos. porque diante do Heleno, nada mais é possível fazer. Veja o, veja só a ideia do Heleno: ele é o espião, ele é o chefe dos espiões, né? ele, é, ele é o homem da Rabin. E no meio de 50, 40, sei lá quantas pessoas, ele diz né, que ele vai infiltrar agentes da Rabin. E no meio de 40, 50 pessoas, mais assessores e pessoas que estão tá servindo o café e gravando, ele diz que se alguém fizer alguma acusação, se vazar essa informação de que ele está pondo agente da, da, da BIM, né, ele, ele tem mecanismo para rechaçar isso. Aí, quando o Bolsonaro percebe né, que acima da média. É só ele, Bolsonaro? <laughs> né? Quando o Bolsonaro percebe que ele havia chamado as pessoas mais idiotas para o governo, e ele sabia disso, ele pôs as pessoas mais idiotas, porque ele é um idiota, ele não queria ninguém uh, com inteligência. Então, ele, ele pôs as pessoas que ele conhecia lá da academia militar, e ele sabia muito bem que Mourão podia ser o vice dele e que era uma cavalgadura. Ele sabia muito bem que o Heleno podia ser assessor dele porque era outra cavalgadura. Ele precisava apenas de pessoas que obedecessem ele. Mas ele sabia que eram tontos. Tanto é que uma vez a imprensa chegou e falou para ele que ele estava preparando um golpe e ele falou: Golpe com quem? Com o Heleno? Com o Mourão? Com esses ministros militares que eu tenho? Ele deu risada. Ele deu risada. Ele, Bolsonaro. Sempre soube que não podia planejar golpe nenhum, nem ele tinha condições, nem as pessoas que estavam ao lado dele tinham condições. Claro que ele sabia também que as classes dominantes não iam se mover a favor dele, porque ele já tinha conversado com o SCAF dezenas de vezes. Então não tinha clima para golpe, nem organização de golpe, nem nada de golpe. O que ele queria é que as pessoas agissem antes das eleições para desacreditar as urnas eletrônicas e Desacreditar o, o Supremo. Né? A ideia toda era convencer a nação que soltaram o Lula injustamente e que estavam preparando né, uma falcatrua. Essa era a ideia. Não ia além disso. Não ia além disso. Né? Fica claro isso. Agora, é, é, uma, é, a Fora de São Paulo, então, é show de bola, né? Que ela falou que tinha nessa reunião aí, foi dividido seis núcleos de preparação do golpe. Aí a Maria Ângela foi checar, não, não, né? As, as pessoas que pertencem ao primeiro grupo, pertencem ao segundo grupo, pertencem ao terceiro grupo, quer dizer, são as mesmas pessoas. Nunca passou de meia dúzia de idiotas que o Bolsonaro tinha que fazer isso. Se ele para de instigar as pessoas contra as instituições, se ele para de instigar os próprios ministros, ele perde o gado dele, gente. É preciso entender que o Bolsonaro tinha este gado, né, este, este gado, com o eleitor dele, Bolsonaro. O eleitor do Bolsonaro em geral conta com o eleitor da Pericrente, conta com os pastores. Mas esse não é o eleitor dele, esse muda. Muda, porque inclusive em outras eleições já esteve com Lula. O eleitor do Bolsonaro é o gadinho que aposta nas soluções mágicas do Bolsonaro, no discurso mágico. E aí, mas vejam só, eu quero que vocês vejam a reação do Bolsonaro quando o Heleno começou né, a dizer que ele, Heleno, era agente secreto e o plano <laughs> o plano que ia vazar ele falando isso de público. Imagina, né? Olha só isso daqui que é show. Conversei ontem com o Vitor, o diretor da BIM. Nós vamos montar um estilo para acompanhar o que os dois lados estão fazendo. O problema todo disso é se vazar qualquer coisa. O que ele se Só ver né? qualquer. Infiltração, infiltração, crise alimentar, qualquer um lado. Eu peço que a senhora não fale, por favor. Não prossiga mais na tua observação, aqui. Eu peço que não prossiga na tua observação. Se a gente começar a falar não vazar, a esquece. Pode vazar. Então a gente conversa particular na nossa sala sobre esse assunto. O que porventura a BIN está fazendo? Bom, gente, agora. Agora vocês estão convencidos, né? me tira uma liderança planejadora de golpe des, de, dessa reunião, se o seu organizador, <laughs> o espião, o chefe da estratégia. <laughs> é esse, é esse General Heleno. Agora, eu vou contar uma outra coisa para vocês. Em termos de logística, existe um curso de pós-graduação Dentro da academia militar. É! E um dos, dos gênios saídos desse desse curso de pós-graduação da academia militar em logística é o fantástico é, Homem Balão. Lembra do Homem Balão? O Popazuelo? Ele não parecia uma, uma azeitona redonda, né? Esse homem que não conseguiu fazer o oxigênio chegar em Manaus era o chefe da logística não está aí presente mas é o cara que eles chamam para administrar a logística pra, olha nesse episódio agora dos garimpeiros da do exército né não conseguiu dar conta do garimpo ilegal não conseguiu falhou né? mas veja eles estão dizendo que faltou dinheiro mas não o que aconteceu foi o seguinte, várias vezes, o, o aeronáutica pousou em lugares enquanto que o garimpo ilegal pousava noutros. Por quê? Por conta de um fator chamado inteligência. O garimpo transmitiu uma informação. Olha só. O garimpo transmitiu uma informação ilegal para o exército. O exército subornou o garimpo para pegar essa informação, pegou. Só que era informação bichada, era propositalmente errada para jogar a aeronáutica num outro lugar. E eles foram, eles pagaram para pegar informação falsa e foram. Isso não tá na imprensa, né? Isso a Globo não mostra, <laughs> mas aqui a gente fala. Né? Então é esse nível, gente. É esse nível, né? A dificuldade que um militar hoje tem de fazer o serviço dele, que é pintar a árvore de branco, pintar a guia da cidade, né? É, é enorme. Você fala, vai pintar a guia. Eles não sabem o que é a guia. os generais são todos eles desse tipo do heleno. O heleno é uma sumidade perto de vários outros. E isso daí. Agora você entende o porquê que eu lavo de carvalho xingou todos eles e eles não reagiam. Agora você entende por que o Olavo de Carvalho corrigiu a história do exército da biblioteca do exército onde eles estudam. Entendeu como é que é? É cavalgadura mesmo. É cavalgadura mesmo. Aí o Bolsonaro falou: "Heleno, para. Não fale mais, Heleno. General Heleno, eu peço que o senhor não fale mais." interrompa a sua fala. Vamos discutir, né? Agora, por que é que o Bolsonaro falou: "Vamos discutir lá". Ah, tá preparando o um golpe com o ele. Para, gente. Depois dessa fala do Heleno, você acha que o Bolsonaro, por mais tonto que ele seja, ele vai preparar um golpe junto com este cara? Vocês acham mesmo? Vocês acham que o Bolsonaro se elegeu três vezes deputado com consciência de que ele era baixo clero? Vocês acham que o Bolsonaro, que deixou a rachadinha na mão da ex-esposa e ela roubou ele e fugiu? Vocês acham que o Bolsonaro, que é corno pela terceira vez, quarta, né? quarta vez, sei lá, né? Ele, ele tem consciência das limitações dele. Ele, inclusive, fala isso. E quando perguntado, ele falou: como é que eu vou fazer golpe, gente, com Heleno, com Mourão? Quer dizer, eu tenho um exército de Branca Leone do meu lado. É um bando de imbecil e eu também não sou a grande coisa para poder sustentar um golpe. Aliás, como que eu vou sustentar um golpe, gente? Como que eu vou intencionar um golpe se eu tenho que anular as eleições? Mas as eleições, antes de acontecer, já davam a vitória da direita, ou seja, deputados e governadores todos seriam conservadores. E depois das eleições isso se confirmou. Portanto, a direita não ia querer anular a eleição nem antes nem depois. Ela estava com a vitória na mão. Ah, mas o Lula. O Lula é o cara mais negociável do mundo e que já governou o Brasil duas vezes e que fez o plano safra. Vocês acham que as elites não sabem que foi ele que fez o plano safra, que enriqueceu o agronegócio? E agora está fazendo um plano safra para a indústria. É mais fácil você governar com o Lula do que com o Bolsonaro, e o próprio Roberto Campos disse isso. Quando eu falo com o Lula, ele me escuta, quando eu falava com o Bolsonaro, ele não me escutava. Então, não, não há, sabe? Gente, não há necessidade, não houve necessidade de golpe. Bolsonaro não articulou golpe nenhum. Ao máximo que ele quis foi conseguir ficar com o gado dele. Para ele, foi uma grande vitória ele conseguir ser candidato à presidência, chegar até o final. Ele era o lanterninha. Ele mesmo diz, eu era um bosta, uma cagada, um tonto. Ele se candidatou para pôr os filhos dele na política, todo mundo sabe disso. Um fudido, um baixo clero, é. Um desgraçado, um zoado, um arrombado. Sim. Eu sou um arrombado, sou zoado, sou baixo clero. Ele falou tudo isso. Você acha que esse cara vai intencionar golpe com golpe como, gente? Como é que o Bolsonaro ia trocar todos os governadores e falar que a eleição estava anulada? Bom, gente, pensa bem. Vocês estão. Tá todo mundo confundindo desejo de mágica com intenção de golpe. Não é que ele. Tem gente que tá falando assim, ele não, O golpe não deu certo. Não é que o golpe não deu certo, o golpe não se conjecturou. Não se organizou, não se fez. As pessoas que estavam lidando com o Bolsonaro são pessoas tontas. Olha o Felipe Martins, um olavete que deixou tudo ali para ser preso e foi preso. Será que é porque... O... Eu acho que tem uma parte da população brasileira que não tem um pouco de noção das, da... da né? não, não, não estuda assim o a... como é que se faz um golpe de Estado. O principal de um golpe de Estado não é militar querer, gente. É dinheiro. É dinheiro dos empresários. Se os empresários, os, a, a, os ricos da nação, acham que eles, como classe dominante, vão deixar de ser classe dirigente, eles dão golpe. Foi assim em 64 e é assim no mundo todo. As classes dominantes, elas. elas, elas né? Põe os seus dirigentes lá. Quando elas vêem que não vai dar, elas fomentam o um golpe. Militar só segue classe. Sim. Gente, dinheiro. Militar só vai se os ricos dizem para ele ir. Agora, nesse episódio, talvez mesmo se os ricos quisessem, os militares talvez não fossem. Por quê? Porque a condição de vida deles nunca esteve tão boa. Foi feita a reforma trabalhista, tiraram tudo do povo brasileiro e deles não só não tiraram, como acrescentaram benefícios. Então, por que um cara desse vai querer se meter numa aventura chefiada por um outro, o, o, o Vilas Boas, que está com, com doença degenerativa e não conseguia mais dar ordem? Ah, gente, para com isso, vai. Hoje eu já vi a imprensa tentando mudar. Então, hoje eu vi um jornal onde até tava falando para Ângela aqui, né? Tá vendo, ó? Porque o jornal começou e na hora de falar a história do golpe, ele falou assim: "Segundo o STF", aspas para o STF, e aí falou a palavra golpe da boca do STF, mas não que a imprensa esteja, né? Porque a imprensa está percebendo que se ela continuar Nesse, nessa toada e não abrir espaço para mais tarde falar que não foi, vai simplesmente perder a credibilidade. E já está perdendo para as pessoas mais inteligentes já está perdendo. A coisa mais fácil do mundo, gente, é destruir toda essa argumentação do Bolsonaro golpista. Agora. Uma das coisas mais difíceis do mundo é desconstruir a argumentação do Bolsonaro como aquele que sempre quis fazer a população desacreditar de certas instituições, principalmente as instituições republicanas e entre elas o sistema eleitoral e o poder judiciário na sua cúpula, o STF, isso sim, agora presta bem atenção no que eu vou dizer, isto já é o suficiente para processar e condenar o Bolsonaro e botá-lo na cadeia, você sabe por quê? Porque pela Constituição o presidente da república, ele não pode de maneira nenhuma atacar as instituições da república não pode, ele não tem o direito de, de ataque às instituições, ele só tem o direito de proteção a elas. Ele não pode atacar o, o Congresso, ele não pode atacar o Executivo, ou seja, ele mesmo, e ele não pode atacar o Judiciário. Qualquer fala que ele faça de críticas a essas instituições, elas têm que vir corroboradas de provas da crítica. Então, se configura um crime de, de traição à pátria as falas dele. Portanto, ele já pode ser condenado, ele já pode ser processado. Pode... Não é preciso tratar a ação dele como golpe. Tem muita gente que, pela ânsia de, pela ânsia de vingança, né, está aí desesperado com essa história. Pra... Ah, tem que ser golpista para aprender. Não precisa. Primeiro, se precisasse, era errado forjar. Segundo, não precisa. O que ele fez já caracteriza ele como traidor, como uma pessoa que não defende o Brasil. É o primeiro caso da, da história brasileira. Não há nenhum outro caso de um presidente simplesmente é, não defender a. As instituições. Os casos, em né? é, uma vez e ele né? ele está sob uma, uma constituição. E, e qualquer uma das constituições, mesmo as que vieram por golpe, uma das, da, das regras principais é que o presidente a protege protege as instituições. Ele não tem o direito de, da, da, da crítica avassaladora. Se o que eu estou dizendo aqui, gente, não servir de reflexão para vocês, não, não precisa acreditar. Apenas escute e comece a refletir. Porque a, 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 a ideia de uma esquerda reflexiva é exatamente essa. Uma esquerda que não vire vaquinha de presépio para seguir imprensa, ou seguir governo, ou seguir partido político desejoso de fazer graça. Do, da maneira como estão fazendo, Bolsonaro vai se transformar no herói da resistência da direita. Ou seja, de, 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 de um chefe de idiotas, ele vai passar a ser um chefe de pessoas que estão lutando pelo Brasil. Tá? Cuidado! Hoje, a palavra patriota virou patriotário. Daqui cinco, seis anos, dez, talvez menos, a palavra patriota volta a ser patriota, dependendo dos ventos. Ah, tá? dependendo dos ventos. Toma cuidado. A gente tem que ser é, criterioso na análise para não se deixar levar pelo clima no qual nós estamos imersos. Tentar olhar as coisas a partir do confronto delas com o nosso bom senso. Se vo... Então eu pergunto para você, hoje, você, né? você prepararia, você poria na sua cabeça alguma coisa em termos de golpe? Tirar todos os governadores, tirar todos os prefeitos, mexer no país inteiro a partir. A partir do Heleno? Hã? E a partir dos, dos militares que simplesmente foram trocados e assim mesmo. Vocês viram quando eles foram para a comissão? Para avaliar as urnas eletrônicas? O documento idiota que eles produziram? Lembram? Você andaria com esta gente para fazer alguma coisa? Nem para fazer um boteco de pinga. Você colocaria alguma dessas pessoas para administrar? Pensa nisso. Olha, dá o like, passa o vídeo para frente. Não deixe de assinar o canal, de se inscrever no canal. Muita gente se esquece disso. Nós estamos pedindo contribuição para vocês no Pix, para poder sobreviver. O, só o Google não mantém o canal. Já falei isso várias vezes para vocês. Daqui a pouco a gente volta.